Casa Signorarea Glașa, veni Cristu slava lui. Santea sa memu, livla bunii mărnui. Casa Signorarea Glașa, veni Cristu slava lui. Santea sa memu, livla bunii mărnui. Isso! E de modo que o povo sacata sono, esca conta o leite dela. Hoje, sexta-feira. Hoje, sexta-feira. Quando o próprio nascimento, quem é essa sexta-feira ser? Já 6 de outubro. Imagina, não tinha uma ponta de coco para me falar, não. Quem é essa jalosa? Novidade de leite dela na cafatafa. Isso é essa coca que tu não quer ser mesa. E eu lá no café no vídeo, essa coca, uau! Quapua! Deci, ca o fan, Nossa Senhora de Libanon, e nu s-a ieșit la legi de la Chirași. E nu tu am mai cea în două șași, că nu fi ca dimanda sub-ministru de agricultură, dacă mi pozi, nu s-o mă napasat. Cu mi fel la coarea nu, Antonio Nacapo, că și li sunt. Pe nu sunt. Valentin, seja louvado. Cristo para sempre é um. Somos o ministro da cultura, escapado assim, nosso ministro da nome, tomara passar. Temos Lima, Lima, Memense B, nem fazer maravilha, nem tínhamos a palanque. Seja louvado. Tudo um guico saque, nasce capora não, nos calera que nasce, nos capora, nos cai invadir, mas invadir de bom sentido. Para não falar mina mina qua. Ozé, uma página sabeto. Papai, uma página sempre sabeto. Ozé, essa página que o Yungue também com saque, nem que é muito concentrar, cadê lá no mocho? Foco pequena, sagudu. Mabuka, uma livro, chico, sala que eu já andei de meio tingico. Nas camis e fecas de qual mundo vai. Tomangue também, flangue também, catala, mas hoje em que também se aplique o plagiado, hoje em que o nome se flangue. Não sai com o som, primeiro som, com o som, brigito, que mana não esperança. Não sai com o som, cocolô, oh, som pinto, fucula, cocolô. Sou bonito, o que eu estou nem vendo, não sai. Aqui não me for. Vai de lama-lama, se vier a morrer, sai com o lama. Mano, hein? E? Mano, Zé. Sou Castro, sou Angelino. Nem que mui. Oze não sai com o leite dela. Não vai fugir, rifa. Lifa, bada quadro, uma copo, sapixi, isso não me sei, que copo, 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 Zé. Papai, mui. Chego. É, Oze não escapa falando Chico. Não, não tem maestro aí, porque a pôr não com Chico. Chico não sou a qual? Nos tempos, ninguém também de tela, na ta café, nada assim de vida, dine, sempre a Chico. Chico no som a qua, o antemisso de mato, e temisso com sinombele satatlada, nunca faz Chico, sabe da Chico no salvado. Chico no antepichi, com nunca gênibo, ni bela da ua, nunca faz Chico. Vai no panha, colhe conde, talvez, por aí, o machinim, que santa azul, chinim. Baile, com aquele nico até lá, milha café, se puntangue também. Nem quer morrer, papá morrer. Que é pouco Chico não sai de vida de não, nem mundo inteiro. Pangue com aquele vede, sem tomar seu nome, o príncipe José, o ficaria de Chibichobo, nunca culpar, tudo um guio, com essa guia de terra, nunca culpar. Mas não. Pia wei bila pia trash, bila bi trash me trash, ine na sapu parfa. Kuna na kuse nuwa dirijenu kukabi governo wa tela, kushitilu, pa kwa shi marfa. Kuna vonte kwa kwa lidine. Sapatulu kwa ya. Dabe, il kwa vonte kwa kwa lidine, na sapi ne governa 4 anu tanfo. Ine, vonte lidine sempi ne governabila, governabila, governa. Pano nuwa gina misi malu mbunifu. Maji, tuvia shigunu, nofika no chimichogu.
Chico nous a qui paye. Chico nous a déjà, nous sommes café no gauche, déjà que nous sommes café moelle, déjà que nous sommes café quoi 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 quoi. Chico nous a mette pour vider son propre, déjà que nous sommes canancés. Bon. Jacques Souka Chimia, Jacques Souka Cotoua Madira, parce qu'on fait tabac, on fait barotte, on fait quoi. Pour venir chez nous, ce tabac, c'est Portobla Lama, non gauche, non Thomas 12, de Benéchal, non 12 jours. Il 12 jours, ou il y a un jago. Or, c'est que nous avons fait ça jago. Il mise le double. Or, c'est que nous avons fait le double. Il jago. Jadja Sechi, te mette, ça jago. Nous tous, c'est deux sujets que ça sèche, que ça sèche. Il n'y a deux sujets que c'est. Quoi, mon tout, quoi, n'a pas pour faire une diable, c'est. On l'entend pas, mais n'a pas de quoi, tant qu'on a pour faire une douce, j'ai assez, on a quoi. Et n'a qu'à la flamme. Quand on va me prendre des manons, non, on va pas nommer les manons sans aider, qu'on se mange les quoi. Bamba, les gens. En dessous, c'est quand à l'eau. Sauf. Nous, quand à la chute, on ne croit pas, c'est oui, ça vous plaît, n'est-ce pas, la soule d'amour. On t'a bien qu'à la pâte, oui. La casse de mes soufflets, je te loue. T'es là, le cabouka, n'a l'aï. Il a l'homme, mais pas si nous prenons ça. Oh, plami, il va vous cabouka, donc, l'ito. Pour n'en aider, tu nous, cocolo. Moi, cocolo. Cocolo, brigitou. Moi, cocolo, galou. Papa, non, je suis à plan, je suis nos airs. Fais un peu, vous loupez. Nem quem vive aqui se é louvado, nem família tudo aí que saque, capia moe, suplique do calo pouco pichi. Homem, não se conta plaba, cabla moe fica plama. Quando se langue não se mochi do cabicanja, não se solo meja, se dorra plama. Só se dana, chigunu, se eu não escapo, nem quem pode escolher entre a queda e se pedir licença, a catindi, na tindi. Nda Chico nuka komesa ni kabisa antinye. Chico. Chico. Anto sa tunu kwa ni vida non pekado ni mundu kataba ku Chico. Ka klaba ku Chico nuka Chico nuka klaba jina kabisa antinye. Chico nuka komesa ni kaniru kunwa. Nantene na befa. Sa kabisa. Chico nuka kamelo wame na kapochi la jasef. Sila menti oze. Sumika da kwa. Na ole sa jago sanspianu kulonari zuntadu. Kwa lino gosho, kwa lino gosho, kwa komesa ozi na kakaba hafa. Andu kanasi ozi kanasi kudifitu. Mwala kapali ozi kapasa pliku mtu. Na pipali. Punda shigu nasa kwa kafloka. Ni pluga uvento ozi, nile tia vento ozi oto pluga ozi kamuli. Punda shigu nasa ali di pekadu. Punda shigu feben femali. Ima natubben kumali sili sazuntu. Punda disu femo kushinku dedo. Shinku dedo seka nangitriyemidi, samo shinku mtesa kwa seme. Kada jati, kada, shinku mdusu ja, shinku mtreshi ja, shinku nakapata kwa tufa. Dusu utreshi. Shinku mkloson, sana mbala pena. Anti shimia, shimia ten sana shinku mtafa, shimia kabidi mwa. Punda, nipindindu kwa kusushika shimia. Ma shinku mkunuwa, kataba ile ndio kaini kataba zuntu ile alikalili ndai somali mali si sior sa kwa kusuja shimia si sana njoka u si sa nyami u nemna kada kwa tishiku ndi di shimia katiniza agora non katoma kwa fe kwa jla historia ile skaf ka historia du punda na sapunda tudungi misi benfu tudungi misi benku mali zuntu punda Mukendiji, mobila mofe, muna gosta na muna gosta bufa, ndonga pikwase mali, zembe to anonga shpadisi. Ili manda kuno tome jakwida. Nanta jakwida, non fika ni afayatise kukafe ziki zagi. Muka udika ba flini fa. Vungu nuvangana? Asundi, nosaime, mopoto. Tudunge kubembonja, shikabawi. História que fica historiado, Santo Tomé fica historiado. Mas Santo Tomé tem bem som, diz um também. Então, nos cabale, no cabale lá. Depois de 7 anos no cabauê, e casca mingua ope, de Mali. E ca quebra peneta. Punda Mali na cabeça ova, sumuca quebra peneta. Cuvala moanji.
Se bola mandi non a kakla geva. Mas shiguno, mashi monchi nge. Ino stempo. Yush. Kakele ni shiguno. Mas mashi mi miole. Na blash kakele ni shiguno. Mashi mi miole fo. Mashi mi. Na sadi mi miole fa. Mashi mi jina ja sa ja. Mashi mi na kamese kele shiguno. Ye shiguno se, andege kanase mashi guno ka saladon. E te shiguno kunge kanase ne ka saladon. E te shiguno kuzuka nase de me ka shiguno ka saladon. Kampesli. Si si hon. Subo fe fe tu no kwa. E pot de mon cut m-a mandat ca să-l lungu pas a junta. E verdade. El e mandat cu mamina mandat ca flam familia. E s-a dit mon lege la. Si, senor. Punda bon closon ca da dulor du closon. Junta men ca junta idu. Exactamente. E non sa junta du cuidu. Ma si la non te pa ceza. Pou voi non a cru pa du fa. Ca dangete ja nan si di. Si, si. Non a cali lingi fa. Yo, che. So sotana. Qua sa che. Una ici les sages. Fais les sages. Punda sumbe kwa kabende. Sula te jibela ku kwa jibela va. Na bati mon baba la kon. Punda sunga pasa blegonya. Oui, sula pasa blegonya punda sunga nsi mashigunu. Si si. Ya les kwa nsi mashigunu. Kloson ka sadus. So sa jagu se kuno sanie. Si na te jagu ina te kwa ti ledim. Adiwapo. Alabo. So so dana. Nenkem tu dashi. Bom piashigu nu zo bilivindi. Bom piashigu nu zo lemake. Bom piashigu nu zo panonda mwa labega. Punda. Tudu ja kwa se sen livu nana. Ishigu nu ku mwala di dabega, tu la shikatlaba. Tu la shikatlaba. Antito mwa mwala? Tu la shikatlaba. Jita mwala. Punda shisun na piashigu fa. Baki malaboya. Alors dit kanansi kanansi ka pesli. É verdade. Yosh, imagine cinq non sanier, ça mishi mashi ma un mundo. Outubro. Outubro. E manda sunde do sujata bluku. Sish. Kuza sish. Na pou pie ben piad. Oze ko dia za sish. Apo na fe kwa malaba. Nge ka fili ja sina fili na kasugafa. Uma. Nunca fili na kasugafa. É verdade. Mas como a fla Gleza Billy Monti pastor sa pouco olha sa Monti o sa Monti sebe passa sebe só so tá na pangela sa blabu passa só canhê não pisou quando na vugu quando sebe cambia malis casanifa sim sim on aye sembra que ska bimodo para ska canhê não pisou quando fica bombasu mongis abasu saia ele manda ku am vede na boa de flafa na vede kala janumigo. Imagino ka fla vede, milo no fla vede, pa kwa no shibwadu. E bom fada povo, povo e miliwe. Na fe kwa se pia shigu nufa. Na lele pastor de padefa. Punda shigu nusa verdadeiro international mundo. Mundo te. Punde bi, dala, disi bison. Agora, nge kuna kele vede pa kafka kufi se tokai. Não cheguei a me dar sei. Yosh, palavra de Sum Pinheiro, ou Sum Priguito, e de modo que boku saque, golo modo samapebo samadono bo, tá som, pinheiro conta bo com a coxigo no cafla, quando a xigo no som a qua de vede, ande a jime, o tungue escapa fada não, que com a coxigo no sa, que com a coxigo no te com vida não, nessa vida não tava com tudo qua, com sanguento de mundo, catlaba coxigo no modo com Sunt prighitus ca fara, nu? Imaginăm blas ca va tindi anta o. Sunt Valentin. Sigur sa sore de ale, sore de sore de zo, cum? Sigur. Sa un mesajer de zo. Sa mă sore, me. Sa mă sore. Din ale caru. Politic. E ca treaba cu aștru. Exactamente. Mă sunt se fla, e ca treaba cu sunavi, nu te. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, jajim. Não tem janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro. Tudo nem mês de ser, tudo já ser. E cá trabalhando com segundo. Segundo, minuto, hora. Zou peixiga já também. Segundo que trabalhando tudo quase. Um anjo que apunha assim, ou não, ou mês 6 de setembro, de outubro, sajago. Um anjo que apunha assim. Mosu se flaku anzu se e pona molifa mañana na kadonwa kwa kubwa fa
Mas provia de um a tanto minuto que nasce antes ou depois. Acabou, destino se acabou bilhões de lada. Mas mais tarde, qual, cava com a cloque na mão fala signo. Sum pliguito e flaiu com a naísa. Signo. Ante não. Sum oze. Sum capanha mais pluvis. Sum capa traba. Lem começa a pluvis é oze. E na capa com ele dois. E na cada som aposento. E capô de dar som outro. Sum capa começa. Boa só com a magia. E cá chegou meu meio cabila, só te cabila. Oze. Quase não capa falando português. Sum lá tem uma namorada. Sum bastre oze. Falei esse acabamento dele, e acabou acabar com manchi, com faca, ou... enfim. Valeu-te? Vê na escova da sua daí. É também ter signo, ter já, com sunca, toma uma moala. De vez em quando, nasce caso um tani, baixo padecer, mexidade, mas. Acho que lache vida cá. Crescer, vida cá bom, toma outro caminho, só de cabelo. E ca, nem casado com a nossa. E tem homem que vive com uma lá, um zawa, nem tinha um saque, nem tinha um sapalanque. Já com homem que toma uma lá, e se signo, se signo boa, além de vida crescer, além de vida nascer, homem com uma lá, se caçando de manda, que vive com a magia. E tem que. Mas, mon sucesso, me nascer um ao outro, vai a outro. Je n'ai pas blagué, ne café de manda quoi, moi j'ai. Son achi no akandi ka. Yangi tamen ka. Shigun kadela. Son ka tomo mo na shigun kadela. Et na ti wa kulandelo, na ti wangi ka ba fika blaga son mo la sef. Ma. Attends. Passons. Pobile ku lolo ache, zuga pe lok ba susuba. Boku na kamese kele kwa di munu kuna sebe eva kashika pula o wame seba ya mola se o mola seba ya domese e kafika na kabla bla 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 i etembe te kwa kusun kafe insignu kadela e na kaklesefe kafika dide diso na kabuli naifa nenge se kwa da wamina juye to wala kare mosu bandilu peka mpe kume mjilu glasa nada shena dafa na sebe shignu ile mana se la nge pia shignu pia ja pia nwa. O Mali? Só pela distinção. Então. Oh, palavra de São Valentim, e boku saque na cabeça que ele qual de mundo, para bater de qual de vida, vou ficar com ele clapaiado, por namoro, vou sair zogo de quais lá. Lembrar que eu tenho também no quinter, vou ter dono, vou ter tia, vou ter manja, golo modo, ter paciência, coco batlache pequena, vou poser ninguém se também, pin em ponta voz clara. Quaco dos elegistas da Estrafanista, quaco as que vinham, tudo assim de mundo. Ante noa, awa, bisu kusamatu, tudo kwa, kataba kushiguno. Kenge sano, kuno nakamisi kele kwa di mundo fa. Bamo sosega. Noshika wapose papa non son kuku, son gleza. Pea monson kuku seja louvado. Cristo para sempre seja louvado. La tudo povo non santo me cupisi. Tudo non kusane kusapala kine kusane la. Cristo para sempre seja louvado. Passumo louva non. Apelo que nos capioze da tudo mundo. Ça chama quoi que c'est que nous capla quoi de chigou na sa quoi pas non flou. Mais ça pas de responsabilité. Yoshi. Son nom c'est couvida tout dungi. Ku sebe sebe, ku na sebe fa quoi ka distinu. Ku non ka mes bada. Quel le ma que de le mau. Quoi pas non chimiao. Tout quoi c'est pour nous battre à chigou. O jago. Só para não se quando eu chego no cujago, meu Deus, eu sou canda. Chego no cujago. Quando eu leio, eu não chego no talicó, eu sou capa agora no jago. Eu não capa livro, eu não capa livro. Talijá, sa chego no tal. O braço, o peito, o cadela, o qualquer, mas não capa pia jago. Se essa jago, não capa se ela tá ali já chegou segundo salário ele vai piano minguante o crescente o não achou como não capa com essa quadra de responsabilidade monte muito essa quadra casuca com vida de não chega no casuca com Mali chega no casuca com noa tudo via com não tem nenhum clube não casuca com chega com Jago
Quase que nem mano capra na ico, ante mola de toma, tudo nem quase, boa para no café, eu sigo no cadela. Agora, bela prima, por exemplo, se não, se minha banda não põe, me sigo de junta, é que. Cada pia me kwa maji sino atesoal pano kaku cheda deshin pia sino comme clash de mon chimu punda kamande punda blas ka blasa tudo kwa blas ka kazunta ladron e pa c'est ça c'est ça glaganti kunu glaganti te ka duwa ka sun de clon club me ka poda wa shinku dedu di kitibaso banaka sisu simeni glaganti sisu na ka dela te ayente lu Si je suis un bon apôtre de la Bongo, je suis un bon apôtre de la Bongo. Et quand je suis un bon apôtre de la Bongo, je suis un bon apôtre de la Bongo. Et quand je suis un bon apôtre de la Bongo, je suis un bon apôtre de la Bongo. Je suis un bon apôtre de la Bongo. Je suis un bon apôtre Blasu, e kablasa yo kwa. Agola, sela, sela. Pelu menu bega. Siku nu bega sabwa. Maja na kapata adwenchi ba. E la kapata. Mwakalema keni ni bega lukati kakapa. Pa! Mwange suka subli. Siku nu kuno mekeni. Bega dope. Bega dope. Sabwa so. Oh! Sesa kwa dine, kwa dine kwa shote. Iye! La kabisa. Oh! So sa dosi, pano kwa dine kwa shote. Ça inye pa cabeça punda inye ça tout ça ka continue inye kada exactement cabeça idali cabeça ta cabelo na cabeça ta cabelo na cabeça voilà pensamento na cabeça na cabeça ça tout menen ko sa zuga ku shigunu ku jago dois ko sa ka da tunu shigunu ku jago yebla tu mo kwa ola ku noise ka sanglange di ko la pemel ku ne Cheia, olha que cheia, não apelou mal, e não vai para não tomar minha jampa. Feito, e não vai para não tomar pluga. É, quer dizer, pluga ou minha jampa, de que você vai tomar bebê, e não vai para. Punda, não donamos para damu, por exemplo, de óleo macluso. Uma quinta, uma me, da doce, um anzo, um pluga, com óleo macluso, do doce mulher quinta. Punda, Nous avons grangé, payé tout. En ce moment, il ne va pas nous piacher. Nous avons mis les gens, nous piacher. Entre nous, nous avons mis les gens, nous avons mis les gens, nous avons mis les gens, nous avons mis les gens. C'est la passa, Ventosa, c'est la passa. Ça, Ventosa, tout le quoi c'est la chigou. Et nous avons pas non, nous avons Ventosa, c'est la chigou, nous n'avons pas. Surtout, nous avons mis les gens, nous avons pas de tout le monde, nous avons mis les gens. Mais au même, on a tombé quoi, mon peuple, quoi, pas un collègue, dans mon aïe, quoi, c'est ça, c'est tombé moi, là, moi, quoi, quand tombé moi, je crois que tombé moi, là, n'est-ce que tout le monde, quoi, c'est ça, pas bien, là, c'est gay, les gars, quoi, je l'attendais, pendant que je vois bien sur ces gars, moi, sous mon mandat, ça appelle qu'on se capait dans tout le machin, pour la noix, qu'on se capait, moi, je ne sais pas, magie, non, mais maintenant, ponta des a, mandat, qu'on ne se capait dans le coup, qu'on se ponta, c'est pas nous qui la ponta. Papa, m'glé, ça y est, Manu. Les Manu, ça y est, sous Valentin, sous quoi. Non, mais tu es bonito, tu es pinto, tu es tout le temps. Comment tu as fait que ma machine a boit, china, piachi, que nous faisons? Bon. Et c'est ce que je veux dire. Et n'a boit pas machine, china, piachi, que nous faisons. Pour dire que c'est tracé faux à dormir. Et je ne sais pas si tu as fait. Mais, et qu'à pas chine, mais pour aller le coup d'aide. D'aide? Bon. De educado si si uno se esa a mí esa a mañana esa cadena a mañana esa pegado pega no capi a ser sol cuál se cava ponte cudero se es capo usa chlegendo se me cuesta que ponte cudero y capo mingo fusa dome mingo fusa dome sabes cómo de también te fadam cuál se como no plé para mano la cosa para andar mante de mina Pontalé, Malissa n'a boit pas. Et le mandataire, ce qu'a fait Chigamingasse, à Capo, Massibi, Capopier.
Il savoir mais c'est pas populaire mais bon c'est comme ça il n'a pas populaire quand il est coupé du capot amanya et sa cabisa amanya ça veut dire amanya ça tu ne connais pas pour et camingo a nommé mais c'est bien pour ça nommé c'est sa parole pour capitaine yoli qui est à pour capitaine légitaire là légitaire pour capitaine mingwa quoi café mingwa pour nous les cas comme son pliguito fla ligne pour la cabisa zoli cachecapier zoli cachigam pati c'est quoi café mingwa anki zo pa chimingwanchi so palisi tinwa tentation zo su kabe ku dedu mingwanchi kabagolo ya mingwe me isuka ku ipekula pekulete ku masene pa jika kula e kapo kula shi mashimise kula i palelenge ku sebe i kuman mashimonchi no mete mayaka kondedwenchi oh ili so sebe bunda dwenchi do me mana kamese bi diboka flepo Falaisse pas mon na sebe o pena da mundu la butlo si o manu leza ko jinkwase na kezen sa ku shinjiru pam bla plan mwa mina kwa ku kese bla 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 ku kese ni kwa sebe di shigunu kunose ku tudu mundu kwa sa kunose kapela ki Thomas tenso me tenso de vede vede na Thomas shigunu ku jia ku pe kwa di floga pa sino me se kele ku me sa kwa floga Ola kunwase kasa minguanti, peskase minguanti, peba obo, nopo, sino mesesebe, kota pol lega son, kota pol lega da son, panon kia kwa kada kwe, kota ndala, kwa ke ndala kwe posa panon, pe pabu, pe pabu, pe kwa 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 kada kwe. Biska kume, rapla, biska kume blaba son la. Mpo kwa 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 e capopo lo lo blamo paya mas so so passe bem fluência com qual consigo no com jaguté com no capopo pouco de qual qual com no capopo ni vida no com qual não tem mesa não mesa não tá livro de chego no com jago mulher lá passou um cota mulher feque tu não cota mulher lá mas monte de casa branco por nem muda fiaza Yola mulela e da fia novo. Ale muda fia lolo e bosa fili ko isa. E kakiri aseni. Ma e kaba di muda fia e da fia novo e kabla bla fili. E sani mo mona po. Mutume se baba na pona ke seduva chimye mingwanti. Sunu chimya bana ponchia e na kamu njapa e di unwanu tasi la sunti letu lash. Punda bisu kalente. Palabra di nyeta me. Sostana, quando sa qua flogava. Fe non favolo, neanche me fe non favolo. Te pacienza. Bam ta son, pa non te de conseil d'ingeta me. Legite la na te sebe do fu. Ma non sai pa non fe di pace, non pu na non si ma yo sebe do sa ta son do. Yo sebe do, ge muntu ku sebe kwa se, bo ku sala ta son do te don bo ku conseil Ma na modo ku na te pacienza di ba punta son fa, bo ska fika se sebe, golo modo ne malemu. Non se Nan ge pote da je ka sa non senti. Yo di kwa kou geta men a sebe fa. Ma jente non tou da che po sou an sa la ke kou konse kwa se. Po zen geta men. Si na kwa. Si bo meche da sato. Ya nen sou se na ye. Golo modu punta kam ya nen sou se katane. Ba punta. Kende sebe si molej tak bo sa kwe. Si na sa pe vya di shigou nou kou lou man ogo chofa. An ton ba golo nen sou se. Man mwen, non te de fala do men. Bam te de fala mwa la. Ou bam te de fogo ple men. Bam balili. Pas un tindou avant, je ne veux pas nous balayer. Attends, attends, papa, nous sommes des filles, Carole. Fais-nous un favor. N'est-ce que moi? Nous sommes tous les deux qui sont dans le chidoche. Nous sommes tous les deux qui sont dans le cantado. Sincère, je crois que j'ai un papel fin. Et nous sommes tous les deux qui sont dans le chidoche. Nous sommes tous les programmes qui sont dans le casque, nous sommes fiers, nous sommes médités. Nous sommes tous les deux qui sont dans le chidoche. Nous sommes tous les deux Antoine Sungé fait non favola, surtout à vous, Goudanon, de faire la quoi, Zopa nom la balade d'ingétamé pendant que le bessa piquina. Il s'est sacrobé sans guétamé, t'as une rose, ma chimie, hé, ma chimon chine, n'en cata son pinin, t'in épine, chine à quoi son. Hé, osé sans guétamé, t'as son chkaflaï. Sort à vous, Goudanon, et morceau. Fais non favola. We'll be right back.
uma vez eu estou aqui pra falar deste amor que caiu no esquecimento, mas morreu no coração. Mais uma vez eu estou aqui pra falar deste amor que caiu no esquecimento, mas morreu no coração. Aceita teu passado e apoia teu presente e motiva teu futuro. Mais uma vez eu estou aqui, gente, pra falar deste amor que caiu no esquecimento, mas morreu no coração. Mais uma vez eu estou aqui pra falar deste amor que caiu no esquecimento, mas morreu no coração. Mais uma vez eu estou aqui pra falar deste amor que caiu no esquecimento, mas morreu no coração. Aproveito também para agradecer o meu grande amigo Nando Imba, este solista que continua a ser incansável, e também dar um abraço ao grande meu amigo Simão Bom Jesus, da Ilha do Príncipe. Muito obrigado. Também agradeço o meu filho Cedric, presidente de Boa Morte, sem esquecer os seus irmãos, Valdivanha, Fabrício, em São João. Muito obrigado. Mais uma vez eu estou aqui para falar deste amor que caiu no esquecimento, mas morreu no coração. Mais uma vez eu estou aqui para falar deste amor que caiu no esquecimento, mas morreu no coração. Eu amo esta mulher e ela também me ama, só que não ficamos juntos porque a vida nos complica. E eu amo esta mulher e ela também me ama, só que não ficamos juntos porque a vida nos complica. Mais uma vez eu estou aqui pra falar deste amor que caiu no esquecimento, mas morreu no coração. Apoia teu presente e motiva teu futuro. Uma boa relação quando a gente aceita teu passado e apoia teu presente e motiva teu futuro. Mais uma vez eu estou aqui, gente, pra falar deste amor que caiu no esquecimento. Delfim Carlos, Delfim Carlos, Delfim Carlos, Delfim Carlos. Ah, malem. Ça m'a l'égit à travers cette ambla, ça a été un avis, puis pour cela, ni quoi venir, quoi qu'on a fait, pas ta nonité là. On a marché mon chili di non, je suis allé quoi, je la boute à pied là, quoi que toi, non, pas non, fait non, je café, mais je suis allé quoi d'autre, tel habit, quoi non, plop, puis non, je suis allé, c'est qu'il est, imagine-toi comment on fait.
mas no camanu a manchada su palulite, ni a bobo, ni manga 5000. Manchada su palulite. Tamo su Valentin, Manuel, un bla tout dans te quoi pamponta. Tout dola. C'est la punta manu sa majpetum. Ntege no kabla ba clove sa kwina. Là on a eu santebe, okenge no kabla. Tamali le mama zibe. Ah to imagine as pa ba puta mama zibe, mais c'est puta manu quoi. Manuel. Shiguno. No ska fani shiguno. Kwa ku te conta ku tudu na son di quoi di vida non ni mundu ntelo. Tudu ni joka kele quoi c'est? Religion kakeli ni machi sa katoliko. Mas tem uma região com aquele nem ou nem cafinge. Imagina tudo aí saber como é chico não sei tudo beleza tudo religião saber como é chico não sei. Imagina café um acho louviço para ir na plede mas no mundo doze com a cafra mundo de globalização para ir na plede como é que se chama como é plede povo plede povo plede povo plede povo iné cafinge plaquma nem cacunde quase não é ainda que quase a mentira sa cadê uma quase a sua qual a imagina saber o que existe por na China luma de fe de quase cumprir mas vi na samashi plaquma sair mas vi sair dinê pegou ranco como é bebê lá lá cadê da nadê o e na ponta ponta cuco de seguir regras é que não quer seguir por na bagulho quase tu sabe se não está lá com tocar ou quase sabe por na boca fala não sei que sair também se não me se trata um destino não acaba pia chino por meio agora mas se bem cá fala antes já se com um isso que vai começar quase nada se café ou zeme com ideia imagina que me parece nem que me parece não me parece mas dá para puta mano a qua ladrão tu acha que trabalha com isso ladrão, ladrão não acaba com isso. Não é capaz de chegar nos olhos, olhos de pena para futar. Chegou no ladrão para futar. Suka está sono, nem caligi são capa pisão, ligi coso bemui. O na cama nem é capaz. Saque quai, mas não queres capar não. Na sa chegou no fa, saque quai. Não é capaz de começar, não é capaz, não é capaz de bom. Se sa chegou no, capô, sa chegou no, sa isso quando não se quando salamo. Sebi. E capo sa chigunu. Kwenye nase kwenye salamo. Distinu de. E bipe. Putali. Mash. Senata yisepa. Chigunu nakamande. Nakamande. Non. Bafuta fa. Bafuta fa. Je sa relevance. Danse kukwade ni salamo. Je la son ke de po. Nasa kwa sepa. E nase de pla kwa se. E sa kwa se mesu. Kampesli. E sa de kampesli. Sa chigunu. Kwenye nase ni. É magi matinale. Banu. Chigunu na café futava. Mas e cabagolo chigunu, cabagolo se be chigunu pe futa. Punda mach monte de ladrão, ele é cafuta com magia. Café magia negra, pinema. Então pe da certo dine se ele ine ba pia chigunu. Zo pe ne fe mijia anse, ku ne kala entra sun ke. Futa su sai kama karu menina kala entra sun. Magia calma nessa superando só superando tem que falar chego exato exato chego não sei que tem não tem outro livro não outro livro muda qual cabelo não tem bíblia não tem bíblia não tem outro livro outro mês por exemplo de cali São Superiano Manuel da Bruxa Rei da Feitiçaria mas de feitiçaria feitiço preto velho tudo nem coisa né só coco sim. Não me se clama que para obra que se pode escapar. Isso não é bem, mas chico não sei na escola obriga, não sei bagolo. Ah, então chama bagolo. Bagolo. Isso é bagolo. Ah, isso é essa manhã de que ele só queria me virar. Ele só acaba buca. E da fissu de que ele na força. Você acabou com a tua vida. Yoshi, mano. Yoshi. Oh, bambalet, lele, mana não se vê. Só para não ler isso, Angelino. Mana se vê. Se já louvado mana, povo me sentindo falar de uma moala. E mana kudaji, mana kusangue com conceito. Mana sa católico, fez um favor para povo manchar, para ponta mana uma coa, para mana fada não. Ai, página C12, essa página, o bem livro um grande. Cristo fala sempre se já louvado, tudo ninguém sair, tudo ninguém sacou, bolá,
Turungue, dar nu licența, pa nu lenta că n-a se, pentru că ca flanga lenta se pici licența, mai o să-și capi licența. Nu ca flan șigun. Șigun s-a livrat în glanji. Șigun. Șigun flan, cada una de-as 12 parti, care se divide a zona zodial. E tudo cu a se, sa tudo grupo de stela cu sa no se, noir, tudo cu a se. Ne mia mia de blalala de tudo kwa se soku o mali awa ne sungi ku kashtuda kwa se akasabe astrologus ineka plivininge di signo se sa prevenção de mina ku kanansi soku akafade ka kesi neka flakunge antes pa kwa se da puna ke kwa puna ne shuda astro. Eles são astrólogos. Ou, desculpa, astrólogos. Astrólogos. Só que nem tu vai saber tudo com a ser. Nem saber. Punda chinês que estuda a estrela, estuda noa, estuda qual, nem saber tudo passagem ser. E qual ser de chico não tem, nem café de plivininge de cada situação, mas tudo ninguém fala naí. Porque tudo isso é prevenção. Você faz tal coisa tal dia, acontece assim, assim. Você faz tal coisa tal dia, acontece assim, assim. Se livre um glangite, moco a flana aí, ninguém naquele fa, tá ficando. O aqua blaça isso, outro coate, sa não na capê cabeça em coafa, pundo lá sum capê cabeça nite. E cabla fez um mali machido que isso. Olá, sum capê. Pundo sum sa não senti, plopi desu cu fe quade capodanu. Pundola non sebi, si non fe shinti, shinti ca loja nu. Punde sa, nen sungi se cu studana sa ma lucru fa. Punda jina tempu tempu, cum babu ken livru un glanji, ishi zombi scocoi, so mana cu scafle cu tudu certeza si. So cu, si sun sa sun nocenti, sun te pedu. E se sou sacer me do fingir inocente? Sou capaz de ser. Não tem consequência. Agora, tudo com a ser, uma, aí que eu falo, 12 partes que se divide a zona zodial. Quem diz essa, um hangar inteiro. 12 partes, essa 12 meses. 12 partes, essa 12 meses. Cada mês tem quadro. Como com Roberto Carlos Cantai, 13 de agosto. Já numa sexta-feira, eu coloco da Jace. Ante pecador, chega o sapato trocado. No dia de 13 de agosto. Quem diz ele é peflé, sapulha. Ele é tudo a chibabu. Ele é tudo a café, parte de tudo com a ser, recebe. E a fla de qual de igreja? Quando um acorda na canzola com outro fã. Mas o próprio desço, tudo apóstolo está com a fla com ele. A fla. Falar em parábolas. Que nem gente que vou falar, se bobear daí, vou capir de fa. Parábola é muito simples. É. Cafla muito simples. Por na parábola é simples, bem. Agora, e tem que, com cafla, e angue desu, na capô usa com parábola. Se lebe direto, tem meter na casa. Plopi desu, e na fla com a vetula. E fem mundo de, cafa de, como é fly, é aquele que vocês vão condenar. É aquele que vai ser morto e ressuscitado ao terceiro dia, né? Agora, tudo com a ser, não só nas canalizar com a, bom analisado, fa. Só com ninguém de believe desse da não. Só com nas cabeças placer, fa. Só com nas cabeças placer, mas não sai em mim. Mas tudo ninguém sai em mim, e tudo ninguém sabe com a ser. Só, olha, Gabriel Fle, só capi cabeça em com a cada cusum, se sun sano senti, sun te perdão. Pour la Jésus flagué qu'à sa nocenti, à capote, qui a fait mali, à capote. Mais Jésus qui sait, va faire mali et s'appelait Didou. Yoshi. Yoshi. Bon, non, tu n'es piqué dans ma nom, non, c'est bien. Et. Non, je cabale les. Espérance. Espérance. Et. Non, ça coûte. On est dans la libaza. Sont bonitos. Sont bonitos, qu'à quoi, non. Pas mon d'espérance. Fouga bâclé, sont bonitos. Ah bonjour, dis tout le monde. Sont bonitos, c'est Jalovado. Uma coisa decida, não, que escolha sempre. Passa bom, não, se não sai o Zé, que sexta-feira, se é, que tudo que saqueta só nos que conta com nós.
Il m'y a les aimé, il a des laçons. Père Moubounitoué, papa ça est non, mort de couture non ça est. L'égite là, ça dit fla quoi? Clalo. Clalo. Non, c'est nos cafés à nous, quoi? Ou kabouli, ou tout le nanson de vida, de tout le nanson de quoi, ou sa monde. N'ante 20 ou 4 là-bas, quoi. Ante contagi de kama 13 de l'hôpital, tu as chimé, c'est pour ta souche, ça verra. Il te remet une date, mais ça joue tant de coups de quoi, de chigou, de coups de quoi. Pour la santé, mes flancs, Moundou Kadavota, Moundou Kadavota, mon lolozo. Mais je parle là, que ça l'ivou n'a Kadavota. Mais je blague, c'est complètement, c'est toi quoi. Sauf que l'hôpital où elle est, elle a la capé, kamatrice, kafa. Dose A. Dose A, dose B, 13. Oh, 14. Yosh, sun mwite, fada non ke kwa ko sun ka po fada povo, ku sa shigu nu shiku bu yonge miole na blash kamisi liga. Plopi ne mola do plopi nge godo plopi, ande jime, ishiku dechi na ka, boka na ka polo miafa, na shika kele ni kwa shigu nu kwa. Abonja tu nge iskapia non, tu nge sandome kopim iskapia legitela, legitela sempre kada kumsi. Funda essa sete acordo com a lesa outra resposta com essa novidade. Tudo com a cunha, tudo colega, fana essa vede. Chego no sonho com a casuga com tudo vida nacional, tudo com a não, que nunca fez. Chego no naquela certo. Chego no sonho com a coisa guion, morto ninguém faz. Sim, sim. Não tem, não é novo. A vez, o pecado nunca faz, não, não. Não é novo, não tem minguante, não tem lua cheia. Non te kwa se kusuba kalunga bim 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 tuli kabi non kabi kwa se ku non kafla ku trovada kabi ke bla bila non kafe suba kasobe non te shlela o malika wa bilanglaji buta non te mwala pare ku kasata wa kwa tufula shoto shigu ni zawa e kwa kushkada kabu no se non ablasha kumpri kwa ku do non biliwe kontrafa kuma non fana ye acho que a fé que a com o bode ele manda tela fica de agir mas e tudo chega no seu quarto na Zawa com tudo nem colega o sanaí é te três de mais perigoso caso um a dabli já com a brasil da sudoma uma guerra começa na entela se de arabi com outro pega outro rebenta com faço rebenta tela mata eu não sei o que fé sa primeiro já se cusa já completo segundo de sa dia 1 de agosto, sa já com caí matabelo, aqui se diz, sua asiago pisado. Terceiro dia, sa seixe se com sungefla, já com matanu se. Onze. Sa já com matanu se. Onze. Eles ouçam tudo o que se pode entender, o que acontece, o se não trabalhar chico, nenhuma coisa não cadá. Ele manda sa la junta, tem de conselho de legitela, qual língua qual precisa. Non sa yon prezente pa non fla, i da konse pou non kapouda, pou non tete sebi, pou non sebi kache n lejete la. Nen sungi, nabla pe de tempo fa, ba moun ni santome kou prinspe, pa non pia, chitou kwa non kakou libe, mas kou shigou noui. Se toash. Asunto de shigou nou, bambale ti a esperança, pato pa nabale son pinto. Mana esperança aí? Seja louvado. Para sempre seja louvado. Ose, mana não lhe na saifa. Não, cusa palante, nem sungue, cusa máquina seca. Manda aí, nem queimue. Seja louvado. Cantinho, cantinho de Ike, cantinho, cantinho. Ah, uma cantinho, cantinho, governador. Tudo ia, nem, ia o Etela. Sou ministro, hein? Ça vaut une chose d'en face au mandat, t'as vu les gîtes là. Pas mal, j'ai fait ta montée, manga pégasum. La saliva, comment quand on t'imagine, l'anta coche ta fille. Sous ministre d'agriculture, de développement ou pêche. Sous sanguin, non.
Non tava naí non bila sa legitela sun sa legitela. Yosh. Desca pe non tuda shi di San Tomé ku prispi tudo mundo to kobodawa. Tudo ge kuna ka gosta non fange ka gosta non. Seja louvado desca benzoa non. Xinguno. Mana mwe. Te kosa xinguno da mana? Xinguno mano. Non ta memu pemu donamu. Pajimu ku tava kwa kafla. Com a Gleza, São Cristão, tudo as trabalhas que acontecem, tem um assunto de José, que não estava, Joque de Gleza, tem uma já estava cafla, com a semagem, são cafla parábola, mas são cafla, tudo já para não calar, está a lá, são clamadas, são quatro partes. Isso na lá, são quatro partes, um da Sachinguno. Onde te parte mona e mano fla tudo um geco fla naí entende pequena com entende tempo pequena com entende ozes saga quase xinguno dona mu amita bem com xinguno tempo com a caflanco família caso um tache homem escatomo uma moala saliba fada mende perder pe punta xinguno ante homem ta ka fla kumola ni clara e ka fa de guarda zonga bi zonga bi da buku la sporta la sporta ja ku buka ka bakke ba pia xinguno sete ba bu ke ni xinguno se ku wa malape akakunda baya sa xinguno e tete ololo sa xinguno casamento butizumu tudo ku ate e te xinguno não amite kabe me sa xinguno. Bo ka vive vida tu bulado. Mo a flana i kwa shimi a mesma coisa. Quinta ku sun kabili plume jazo pa sun ba pe wa plumu. Exatamente. Nga piani quinta pe mu mo manu mo flana i xinguno zunta. Non pe mu shembo bo folo e bati sun bati ndaji sun bilina la pati kabal mole. Ni ole parasi mu nefi na te kamia panzu ga wa pe fa pu da kesa. Kabal mole. Cabalo mole. Ah. Só, singo no junta, casunta com a muito. Salaculação. Yosh. Só com amite, capiemé punda, singo no, noa, catlaba, cuxingo no, omali, catlaba, cuxingo no, mia, solo, ante anji com um café, já não cota, anji, essa manua, essa machingo no, canvitanço e cada. Fixe. Non te sai, non kafla nu akwa, non kumi nu akwa, mina yamanya, gabi fada bu kwasen, gabi fe kwasen. Che sa ma xingunu, bu kabila woto ja kinji ja muna xingunu. Kwasen, distinse na kada, na kada fa. Na kada distinu fa, sa xingunu, kumanua. Kwa kwa flan pati di gleza, ku gleza sa monchi, sa kwasen. Punda kadangesh, kagolo sanja, pe blaza di. Si, si, or. Otlonge kakele majena kapo musefa. Unina kamusa kumashingu nusefa majeki yani. Majimiole kwa jilapunda. Isademo kwa se kwa kafla. Non molioze. Amanya non sope de suza. Majinon kakese. Non kumprina yi kuma non sasar vaduza. Kuma non kapo sasar vaduza. Sinon bebi awada yi non kume. Kume da yi non fe manobra kusumufla de adon koeva. Sala non bajuga punda ngatende otlonge kafla tribunal sena yi. Bila sena la... Ose, kama nanu sa xinguno. So, kwa xinguno sun wa livlu. Esa livlu nglanji. Nglanji. Nglanji muito. E quatro pati se di xinguno, se sa verdadeiro. Unda xibu lanta, nua xlela solo, vento. Xibu na hora, piji desu, wafé, buka, bo piji, flanela son se, buka ba kamia kamia. Te yu muta wa flamone, sun fla di ladron. Gladão, e nana sei o closon de comer café faz. E capô são as relações até o estava em bega. Entende, dona Mucafla, moala saco bega e futovu peia. E tá, anzude na tecu lapa a chifa. Na cerveja de manu. O mutar sabe tudo a show. Sabe, a candaco moa café, sabe o clonco, ladrão de sem fio. Mas é cabila, saco a sede ladrão com a café. Di san supi anouti. Punda la glan ele me se sali, kumashi monti ou, eme se di jgra sange, e kabagole mon emanou fleme. E kabagole. Yosh. E kabapi shizuda,
Isuda sei que a desgraça ninguém pode acabar fez um momento a vida de desgraça que só com a sede xinguno na minha se peca baose tanfa não cabe a baose não cabe a bater de pique na boca do truque paje só cego essa cheme seja louvado na família muito da chico bodawa desde que abençoa tudo que de santo me cumprisse nem na minha família mu manja mu tudo que nem sou padre nem sou pastor tudo que se nós ca flamalia capoda não se não tens ca flaben se mu ca coye na la zona na se te ca coye por tudo boca com não cabe legite lá. E sa cheme. E sa cheme. Padre super não page. Yosh. Palavra de tia esperança. Nós cavale de quem, papá? Castro bem fazer mal agora. Já não todo ele Castro. Castro isso, um Castro aí. Suca que ele chegou não. Chegou não está aqui com a plaça hoje. Sou homem do negócio. Homem com que se vai te bula com sumi de tua isso sumpia chegou não. Fé lá com suca lá tá com suca batom corta nem para aí na lá. Batla bacuine. Tu achi? E tem que cabala com chegou não. Tudo que sai boa estágio, sou presidente da República boa estágio, sou primeiro-ministro boa tarde, sou diretor de Rádio Nacional, diretor de TVS, acho que é flanchigo. Na época eu sou presidente da Câmara, sou presidente da Câmara, sou vereador boa tarde. Sou primeiro-ministro da Agricultura, seja louvado. Belo que atrapalhar, Castro muito. Nós que falamos Chico. Chico não. Que qual está Chico no plaço? Porque, se você cantou a fungo, tem antes para falar, Nossa Senhora da Graça. Nossa Senhora da Graça aí, seja louvado. Né? O nascimento de Chico não. Chico não, mas se a mulher zanga conta está aqui. Jago? 5 de abril. Sa Jago. Então, livro de Jago. E nasce Santa Isabel, que não é equatorial. Santa Isabel, tudo mal e tudo bem, só moça. Nasce Santa Isabel, Santo, de Guiné Equatorial. Segundo, viram que eu colhei bem, viram uma vez que eu colhei mal. Mas não está contentado com ele. Deus escapou com ele. Segundo, dia que nasce o mês de Jago, segundo. De Jago, é para o fogo. Se não esforçar, você vai comer uma pomba. Se não tem força muito. Para tudo bem com o café, Samali. Vou fazer tudo com a de bem, vou fazer uma coisa com saber, acabar mal. Isso é chico no bom assim. Vou fazer com uma lança, da mola, se é uma boa, de uma banca, chá gelo. Se chico no bom mal, você sabe mal mesmo. Ele é Mananga Frasso, nessa segunda de Mali, nessa 5 de abril de 65. Fica contente com o Chico no mundo, de tudo o Mali com o Gabi no mundo, de tudo o bem com o café com o Gabi Mali, fica contente com ele. Quando a Chico com o Nancine, nessa segunda de Mali, nem mora com o Gabi Vecoe, xinga Fabé e Cabe Mali, xinga Fapó e Cava Pedra. Então, um moço com o Floca o Bode, naí, vê que já vou fulo. E cá fala bem, mola forma, passe. Se eu falar mola, o Bode se vai achar, chama, não, mentira. Vou lá falar, Chico não conhece de, e mola bilaba forma, e para mola que pôr forma, lega bofa. Bobe mola forma, lega bofa, vira bocaba. O mola te gelo, posta pobre, vira boca barra. Boca chile para ser no meta CCB. Ele manda, a vez de nascer Chico, na vez na cabeça, cuja com a serva. Mesmo com lance nessa, mesmo Chico, no mal. 5 de abril, século desse da mão, nessa bom Chico na mufa. Um pouco, um gato não toma mola, na pia jagufa, na pia Chico, no fa. Vida boa na cara. Vou tomar só. Vira boca vive, vira boca vive, vira wala wala. Suco bom flama com a bolsa, meu, quase que sai Samali. Acabei contra, bobo, não é mentira, quase saboado. E vou tomar com a Mali, acaba saboado. Chico no bom lancine. Imagina, está contentado com o Chico. Sim, senhor. Acordado com o Chico no mundo, um fã na televisão, 5 de abril de 65, essa mesma com o lancine, nem o pé de Santa Isabel de Guiné Equatorial.
Sou nascini. Tudo mal com a que pensa da minha casa, mal que a logina não tem que loja perma. Fica contentado com o Chico. Só quanto é um exemplo. Palavra sobre Castro. Modo que eu tenho Castro de Lazar, me tem Chico no começo a nascini, mas que qualquer povo lá, diferente vira ali, tudo com a colher mal. Tudo é com a colher mal. E Valenti, que a povo fará com você? E sabe de Valenti? É. E tem mês que sunga nascini, com essa gente. E tem mês que sunga nascini, Ete ola que sunka nasani, ete dia que sunka nasani, ete noa que sunka nasani, se cruza su pou fe tout quoi. Lembla que manon flan mij na yi, ete santo pou nou, ete geni te mette, pou de quoi te santo, quoi te geni. Bon, ne yon se non akapou ba flay do vodo, opa nou kakani pou la foyad, pou ne ete santo, ete geni. I se so sa mach pli gwanta wop pou nou. Uma já no capu bi flani. Isso é com a capa geni, geni se só se cuye com a cena. Quando cada um não, não tem anjo da guarda não, só não tem santo não de já, só não tem geni. E geni se uma já é capu bi flani. Não tem ninguém também capu flani. Então não blá batendo de bem, só para não bi flani uma já. E boco se quer estar só no escalele programa. E isso é com o cacho flá, e flá fez de 5 da blisse. A blisse tout le monde qui se sont mis mis com os escorpiões, olha mesmo uma coa, já fete ma passe cada, blose camode, pude camode, pude ser toma coa, este mês de julho, com a mole se escolhe sa porta de vede, mas olha que a mitlachi, enfim, a feminina coa com a boa defa, a pouca quente de João Babaia, então, Chaba Babaia, vamos ter uma vongo sul delfincado, não sul delfincado, fé não favolo. Pe fi kakaba men, pa sumbi fi seda non, pa nan non me se konve sa kousoum pi kinate. Yosh. Nen ke mwen, bok sa ke ta sondo, bok sa ke like za kousanto me sa kwe, anton na fe poko kazu fa. Golo modu, ta golo nen son se men se, le de jabote yu mi udung di ta men. Ba konsi kwa kousa lejite la, shlege du sala. So ta fungu da non, pa nan potende, ta nan blete ni wafungu si sou delfi. Samo amole, dis-moi la flegue Santo men, eskabila do no plovia di sumi. Yeah, no
mede di todo cash ni joye magi todo amolese foya mole di fantasia pia yo vive convive o bombi ani fege jaye ni tempo sala un foite su nome familia alla comba putuga telefoni tutu orla alla chega santo me escavila lodo provia di sumi che nomi mo foite le di tutu cash di joie magi tutu amolese foia mole di fantasia Um abração muito extensivo para todas as minhas amizades residentes na Praia Luginga e especialmente para Marlene e Mozinha, sem esquecer da minha caçule Paula Alcântara na Praia Gambu. Muito obrigado. Muito obrigado, o solista Nando Emba, este incansável, e também para o baixista Adriano Santos. Chino conta José Noé Eca quebra o guava funchari Chino conta José Noé Eca quebra o guava funchari Que chino conta José Noé E daquela rua da Funchari Pobre cada concerto Ploco manjoca Talvez nem o amulo Na canguentefa
Ei, este cu atât cabinii la asta, cabinii și gândul cu plăcul să te nazine. Și gândul bă, cu plăcul să ne... Tu nu coază ca fă paci. Se minu ne temă cu mola noșca și ca poco tempo de fata, papanta și cu acasă mă, mingeantela și cabinii. Anto, anci pe și cabinii, nu, ce o sunt din anul tău parcurs, abași, nu-mi lași purta Jilinu, dar așa-i fă. Anto, a Jilinu, fla, o zi lega, bără? Exactamente. Anto, nu, cabalele sunt pintu, sunt cocolo, pune aici să tabla sa pintu mai fa, pune aici să se sa cocoloza. Păi nu sunt pintu, e? Ei, ai. Ca fa tu lungă, fa întome macina. O ve ma fi ca fa o apunda, so că vei să mă so că vei fa, so că fa îngheta me, îngheta cu a. Nu zic că n-ata cu e o apunda. Nu n-a cabi fa inghe, o apunda, tu lungă, ghi fa cai, Faki oria kan vanga na turu kwa manofekandi. Kuna kabifa kwa roro roro ingewa. Pana baputange mungu po mwenye letu luwa waye. Si, siyon. Acheme. Ili mori kuswa Jilinu Plaza. Kwa sa kwa kutoka nge kame. Non se kusa machinovo. Kuna konse shlegedu di kwa sefa. Kuna kabuli kwe vonvon papa kwa nadana. Kuna nge kame saketa sondu. Și cam este să-mi coași cu savede. Până și cum nu s-a coa ca buli cu tu, nu n-am son de coa de vira. S-o s-o gheși cu sebe. Cum e na te cose pontul de coa să fa. Milion pa non ta son pa non șina, o tuja pa non sebe, pa non te bișină o tlonghe. Ma și în totul caz, nu te sunt pintu na ei, nu știu că valele sunt pintu, ne înghe să s-a înghe cu nase, cu se coa, în rejime, e te înghe cu nase, ni coa, chia ni coa, șina coa, bamba tende pa la vlangheta mea. Papa nu sunt pintu, se jalova. Tudo um gueli Santo Meco Príncipe, tudo tela geral. Boa tarde, Cristo para sempre seja louvado. Qual de chigo no coascafla, ninguém com naquele leva, sacoa se coascafla, cá fica com gelo, se troca. Punda chigo no sacoa com nome livro. Livro cu fle, sapunda tudo cu acute nomi, caziști. Aminga că e șigunu. Punda șigunu cu ja sau acua apute în setu. Punda n-aș cada contagi de șigunu fa. Ma jimbe qua cu contise cu ami, ninglentu di tela, desu capaga shigu no koidu kwa koi damu e desu capaga ja kwa shinamu kusabuadu. Toma amuala jina 1969. Nkwesh ka vivente santo sa jaloze. 54 anos. Toma nu atesa fela. Tessa fela sa unwaja fina muntu pa kwa kwali no gosho kwa kwali mwala toma. O kwa kwali kazu kunonte di fe di ben vida no. Punda e sunwaja di seguru. Ja di seguru. Tessa fela e antena morada ante ja cu gandane, tesa fela și cazu da muntu, și gunu și cazu da muntu. E te venga să vezi mongeze ta moala, ma și moala ca lilimu, ca fa da coa cum febo, ce și eu? Sanga chele ni și gunu, cu ja, ja. I se tanso sa minda coa cum te fla, panda pare ser di și gunu, cu la și gunu sa unua coa seguru. De cu na kelefa ca fa cu jiru se sloca e tudo qua cu te nomi ca ziști. Palavra de sumpit. Sabe sumpit. Oh, não te sumpinheiro tu rashi. Quem que se me sumpinheiro na capo com se pô? Com sua ponta sum cada não. Eh? Outro le palo me se fada na intimu, antes pa sumpinheiro toma palavra. Ngue me se que le vede ni qua de xigno. Bafé no gosho já dispare. O tomo uma mola já dispare.
Gimbe se kilishigu. Plapem bifadam, bifadam. Sumbe kada kwa? Sumbe kada kwa? Ya mosu shkakole kumwa la deza pasange bakepe wa muka sanja despari. Na fe kwa sefo. Otoka shkapo pasaja se despari. Likibo mwala shikwe. Bo stage neke. Komesano gosho. Bo stage santo me kublis. Bo stage ne manu ne saye. Peno su pinye, manu no pinye. Bon. Ami, nakbo flan shigin mola telano bakawa pop da. Ya les kashina yo kwana e o ja les tela manka kelene nga kelene pnda un sebe ko existe e gazi se vos un pitu fatu ko te nom ka existe un kelene pnda vive situation seza talve outro la sa te ko ka kelene mas sa portugueji la ya aí fica sebe ko te sigo bega sigo cabeça alante com se carneiro escorpião leão balança na lá e nem português que aquele nem mundo. Andes me televisão uma canal televisão Siki. Lá Siki. Tem um programa né tudo já inadiavelmente se for sábado o jardim mas a segunda a sexta tudo já né cafla quase já se de signo de já se de mejice um companheiro macho do que daí não está se bem olha ele manda ser lá bis legitela, nem que bis legitela, bilhão lhe atende legitela. Isso! Legitela, se é só uma escola com sair, escola de tela, Beto, sair. Legitela, se é uma escola de São Tomé, Beto, para não China, qual de legitela? Por da modernidade, não consiga, modernidade, vamos falar com lege. Isso, na minha cabeleira não trouxe de novo. Na Itanga, na Itanga. Na lege tela, tá só o cabico assim. Nem com a sempre nos planos na Ien, nem moderna, nem jovem de 85, 90 país. Nem na conceita, nem as cabeças de caso de fã. Amigos, tem uma mina da Gisana, tá com você, com a sempre com o inglês. Mas eu troco aí, sou pinheiro, na escacota, sou clube, sabe? Na sapu, na machimi, me olhei. Gina já saja machimi na cabeça, que ele é quafo. Mas isso senta foi machibi. Sulembra na peneja? Não, você foi machibi. Sulembra lá na peneja? Sim. Com gueta bem flamba, um piachico, não com machibi flamba, gueta bem cacaboca. Oh, mas José, nem se é com flacó, você não lá. É, José, nem se é na casa dele. Nem sangueta mesa. José, nem sangueta mesa. E clubiar com a senha, nós já comemos um pouco de chá. Chabu, mansa. Gina, já saja machibi na cabeça que ele é com a mão nuva. A minha aquele, própria circunstância de vida, se é com aquele né. Por dentro, qual aconteceu vida muito? Bom dia, essa segunda que nós quase dá com a mim, sabe da segunda no próprio Salamão. Nossa, no café, Santo Mé, além de segunda, no café Salamonte. Salamonte. Destino. Penetra. Nascer com o signo Majá. Nascer para o Saladão, não precisa de baixo curso, para fazer curso de Ladlon. Baixo com o Ladlon, baixo da Ladlon. Destino, bom, com isso. Bom, nascer que é pobre, zegue. Bom, com destino, bom, o destino, nascer, chico, para você, sadotolo, bom, caçadotolo. Portanto, legitela, nem sou um guia, da força no programa, se é. Programa, se é vida, tada, televisão, para o povo, escaxi na povo mundo. Nessa cada um ano não sai só escaxi na povo. Programa tudo assim, escaxi na jogo. E nós queremos ser de pedaço, ser de mindian de ponta. A cafla nem muito lá. Escaxi com a lesão. Portanto, gente, na caba com a ser de ponta mindian, escaxi na cua muito. Ninguém está mensalidade, escaxi na cua com a cafla na mindian. Yoshi. Obrigado a todos, obrigado, gente. Yoshi Sumalem. Modo que o povo se vê. Sou Silver Amorim, Piscador Bachalé. Sou só meco Kakele Chico no Piscador, acho que acabou mal com o Chico. Um beijo na mana manchada, tudo que eu saquei, acho que é piano. Não de legitela. Cada sexta-feira, não cabia com a da povo, para o povo possa ver como nos cai, para não pôr flaverir. Só acho que não falam agora. Sufla agora o quase é sufla de sul de boca para fora sim mas de chigono nessa punangueta metanfa a minha que vai com chigono
Pishi normali se waka flani pishi normali aminga pani pishi pishi za pishi ka fie normali bia wa fiu akala kuma yonglanji ka mole pishi muntu vele vele na kamanda kwa di tempo ina sa kwa nchozi exactamente nenga pia shigunu pombe so ba je pishi ni boka dawa di yonglanji la kupozo mali wanga pekin tente lu ante ponti ka chonjo so amanya so turi ka ba je akasema Gerald. Mas se a gente não for lechar de peixe, tudo que custando young landi, se está três caneca, a três caneca, dá tudo em gente na ponta a ponta. Só para bajer geral. Só para bajer geral. Chico só com gatla bacue e não pisco catla com chico. Nenhum não custa nada, na catla bacue chico. Antame de te chico, não tem nada com nada, qual o castro, para um belo castro. Se um cafro com a cuber. Sou lá com sabá, pera lá com mais um chapéu mal. Caso que a balita flauca naíe, antes da gente ter caso, chica flanira, chica sola, me saque, catem de caso, isso a chapéu me tira para caso, chica sola, nira do Gilmar Santos, outra vai nira do Kusum, quinta, um flashe. Qual o caso chica femundo, o caso chica sola de Morasi. Na camada chico no que nasce né, bem a fazer. Mal a ver. Estamos a meter a cara que tem a chuva, tudo não é que tem a chuva, não. Só. Chico, só com a minha aquele, né? Para na café, nenhuma qua. Xinxalabacanoa, me tecau na boca, xinxalabacanoa, me tecau pia chico, por mesmo para malabacanoa. Exatamente. Xinxalabacufi, matuba, xinxalabacufi, de uma que é colante, uma mano valentista na lama, liga da mano, mano, olha mesmo, bia cufi, para mano, por feitar com a da mão. Não, gente, quatro. Quatro, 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 quatro. Quand elle a fait? Quand vous c'était bon, je suis venu. Quand j'ai proposé, je suis venu pour la fille, je suis venu à oui. Si, signor. Si, signor. Quand elle a non, quand il fait, quoi c'est? Non, quand il fait, Valenti, mancha muito é. Isso aqui foi ontem de bil pose não mas e saúde estou nas mas uma outra coisa é pose não é. Ora só libera dona Santana. Bom, olá não. Isso aí. Bom. E tem que ir com a flafa. E na cada parte tem que ir por flafa. E onde fica? Oh. Quando lá com a chocoasta, quando na dúvida cruza, quando lá com a chocoasta conte, o mano se Manu bonito flanou a quoi? Só me se se implica no dobre de quoi? Se não se já conhece essa série? É que já co caiu matado que meji co caiu matado. Não cabe flanê. Zo. Sajá co caiu matado. Lia mentira são um dabi. Já um dabi para mano. Já dabi sajá. Essa que bicha sajá bom sajá. Yosh. Não cabe flanê tudo quoi se? Bom. Eu tanda sunda al ficar o feno favolo e vai dar mais é sunda al ficar o lanta pano fla pequena de bom planta já não fala já não vai dar tempo 6 minutos sunda al ficar o sumpo sai ali tá pronto tá pronto yosh então deve vingar tá pronto sunda al ficar ali yosh sun guarda pequena deve ficar sun por fe pouso pequena guarda não pour ne pas nous mettre avec son piquina, il y a sangue dans la ponta, tant de sang sexuel d'amour. Deuxième microphone. Yoshi, mais il y a le moment. Non, roba minute. Non, c'est pas.
Maya mwe. Que il y a quoi nous? Il y a quoi nous? On a sangé du stranger. On a sangé dans ce qu'on en fait. Que? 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 Tu as roubé tempo. Ah, yeah, yeah, yeah. Tu as roubé tempo, pa. Maya, pour qu'à quel enchigo nous? Eu acredito sim. Mas vou falar nem que é bom manchança. Boa tarde, minhas famílias estão em casa, que estão a me ver, que não estão a me ver. Sim. Boa tarde, todos estão aqui. Boa tarde, já sendo meio por isso em geral, meus colegas de serviço. É, primeiramente, quer dizer que eu acredito sim, sim. É? Sim. Vou ter pego a cu da vida, vou usar uma provia chegando para atender conselho para mandar. Eu não liguei porque não ouvi conselho. Ele, coincidência mesmo. O Valentim falou uma coisa que calhou com a minha realidade. Por isso, inclusive, falei aqui ao lado. Valentim falou para mim. Então, vou com aquele que passou. Por isso que eu acredito, sim, sim. Não acredito, acredito. Eu não tenho muito a falar de signo. Só sei que eu não tenho mal de dar, né? Como diz, o mês que eu nasci, dizem que é caranguejo. É, caranguejo aumenta para frente, para trás. Não sim, aumenta além, aumenta um bocado recuado. E é a realidade da vida, é o signo, temos que familiarizar em todas as circunstâncias que aparecem. Pois é. Yoshi. Sim, depois eu tenho uma mensagem, alguém foi ao meu serviço, não tem como vir para aqui porque cuida de duas crianças, uma mãe viajou, outra mãe estuda, e por isso foi pedir-me esse favor. É, o problema é o seguinte, ela tem uma casa em todos os dias, e marcação tem ligação com o terreno do presidente da República. E é muito, está muito grande, está em cima de casa dela. Está numa época chuvosa, ela foi falar com a Câmara, pedir ajuda para cortar aquele local, é mesmo cá. E ela está com medo, porque às vezes pode estar dormindo, coisas podem acontecer que Deus não permita. Sim, sim. Época de chuva, é trovão, essas coisas todas. Então, ela pediu que eu falasse isso aqui, porque só para cortar aquele OK, pediram 30 milhões. Para cortar OK? Só para cortar aquele OK. Para tolar OK, você vai dar só? Sim, 30 milhões. OK, qual café pobre, fato, olha a pobre que te dá agir? Infelizmente, ela não tem esse dinheiro, ela não tem esse dinheiro, filha dela. Ela não vive lá naquela casa, mas quem vive lá no momento é a filha. Corre risco, risco. É um risco terrível mesmo. Pronto, dono do Catiliza. Sim, queremos ajuda, que é para ajudar a cortar aquele local que está numa situação extremamente. Yoshi. Agradecemos pela colaboração. Dono do Catiliza, com a César, se tiver a morrer, entender, ele também vai copiar o Cazé. Em todos os dias, todos os dias. Tologia, acaba lá. Se der, o tabaço e o Golomoro vai cortar o canal, tola o canal Atlântico e Mina. Pouco tempo para olhar nos cabas. Tá tendo alguma coisa chegando? Não se aguenta com o desgome. Boa tarde, tudo bem? Como nasceu o café? O que é que chegou? Não. Já se nasceu o mundo. Caminhou com a neve, catlaba o ele, na cada panfilho. Dá-lhe caro com os cada. Boa tarde, tudo bem? Você quer café? Mune amigo, mu alamu, você quer mina, mu tru família, mu. Vá-se lá malama em geral. Vou querer essa merda. Tudo bem? Hospitali. Sala café. Amanhã querer essa foto. Beça América. O fela, o plaza com mais café, samba que. Samba bem programa. Yosh. Qual que sabe? Que ele chegou. Quando a Holanda vai cá, ele fez que. Quase ele ainda que. Então, ele ainda que, com a pressa, ele ainda que. O balema que se punta xinguno. Lema que me. Que fica. Baroti potololo. Estrele mango, estrele bocawa. Com a blaga lolo. O culisco samocoli. Sim, blaga, com a blaga lolo. Com a blaga lolo. Com a blaga lolo. Galega cheio de gelúce. Com a fé, que é capitana? Zonto vai dizer isso, mas blaga que é lolo, antebudo, você é qual que lema que é PG, moeda ambassade, lanca budo, você é chila buda, budo buta. Nunca penota. Nunca buta. Zombal, sel outro madeira, ó. Sel outro madeira, ó. Som feque, feco saniu. Cada plumo que é sua família é chazulinha. Ele manda com que ele enxigo. Quase essa vede. Chigo no sungue, sua qua, que será não colomor para não que ele enxigo. Puna yo nom sai ku vidas ka kole wala wala puna mor kuna mesike le kwa mundo pa. Dede. Da yo ke len shigunu. Si señor. Manu. No ska plan shigunu. Mi no na to ka ple kabafa. Ina kada ka fla kabafa fa ina kada. Ne ti slegel pasa. Ite slegel.
Unde te tabuada nino mi dite uma tabuada kali, nu ia sebe mora kali, tabuada sebe un ca boca muna ca flani ca. Isa sebe. Na sa tru kwa come ca bica, o me ca flafa. Isa. Kwa shika feta so ka mana masada tulunge ta ne governo no pa di sa we di tena no penina da we. Ne ku sa ku kega non kabisa ka. Isa. Yosh, tenga na la ku tuwa palavra pela pa nos ka sa masunde fin pa non conversa ku sundel fin pikina. Sunga sunte mancha passo mana? Sim. Manda mancha. Para não, até há mais 5 minutos. 5 minutos. Manda muito cumprimento à patroa, à família lá em casa. Yes. Eu vim aqui só para a família que não viu a falar um. Sim, senhor. Um, falar ainda, mas eu vim aqui hoje para falar um das coisas para eles aqui, mas. Pronto. Yes. Sundel fife não favor, sunga manda mancha na tudo ngeku sala que. Flata, mas na fé coisa na né, quando assunto, né, assim mas um info, né, cada dia. Mas já na programa faz só, um senti fata de não tudo assim que sanaí. Exatamente. Só um bico pequena com anaí, quando tudo não com sanaí. Sim, moço na fala. Quando vai terminar? Nunca. Pouca flan quadra, pouca flan quadra, povo que saque tuas caminho. Ninguém muito que saque com bichinha jogo. Sundel fiati. O calo me acorda, pô, vou cá quebrar a televisão, a uma nos capate qual. Tudo que ele legitela seja louvado, tudo povo de São Tomé com saque capiano seja louvado, o Zé Cafetlixe veio comida bipia legitela, e Ngogo com o programa, sempre no programa, esse programa com tudo que com saque, cascapé, fica gostado. Só comecei a mandar manchanda, manamu, Neminamu, povo de São Tomé e Príncipe, sou presidente da República, sou primeiro-ministro, sou presidente da Assembleia, um grupo de presidente de cooperação, tudo nem que seja campeão do mundo inteiro, seja louvado e Cristo para sempre. Yoshi, oh, Yoshi, sabido como a Ola não chega, mas na mancha, chancha. Gosta de nunca sair aí, gosta de nunca sair na que bem. Tempo não saco para usar. Eu curto muito. Mas, me se manda mancha da tudo que sempre diz, só para tudo caminhar. Yosh. Sou um valentinho. Qual a nossa doce palavra tá? Golfe. Eva. Golfe. Nem que mãe. Sebido como eu não saí, não que a toma golfe fez com a floga, não sei que qual com golfe, que a gente fez, andei de mim. Ngato len tlash keba da son pou nanga mendo la tlova da ka 20 pe na kebla nge mbuzo ka sanika da vunga. Gofi sa ke kwa imano. Gofi sa mani kuno tina in santo mem, ma je sa mi jan ana kali gefa, ma gofi ka kula. Gofi, gofi ya gofi. In santo mem ka sa mai gofi. E shino te wan le palu. E te wan dosu. Ya me pastro li ba gofi. Pastro ka toro. Nge mbuza kwesa. Agora nem isso você quer comer um golfe, se e nem nós quer comer, comer, nem nós quer comer, por nem saber qual é o valor. Exatamente. É a touro. Bom. Nome, Santo Tomé não caça-me golfe. Nome de ciência, ou a capa científico, a caça-me Cecropia pachitaxia. Bom. É nome científico. E golfe, se é te dos quadro que não causa. Não causa. Fia. Fiare. Comer e temete. Não sabe com a doente em Santo Tomé, com o sacrônico. Santo Tomé, outro chito tem. Doente seco, não na canguentefa. Tudo o lastaros que gasta gelo. Exatamente. Camada Minjambi, diz o Danão, com essa doente seca, fala tensão, hipertensão, hipertenso. Fia golfe, anacalanquefa, isso é com o caqui som, com vida de, e casudangue com tensão muito. Basta, olha com tensão caçado. Tensão alto. Basta que tenha estou alto, fia agora fica azul da sua que tem som mundo. Exatamente. Vamos bater lhe duas palavras na lá. Vamos ali lhe sua. Caça mano pequeno. É. Fica para outro quanto ao. Yoshi. Pai, põe. Gofi. Gofi. Não é a café tabari. Não, não é a café tabari em que? Então. Mulila. Clavão de capa. Nha de capa da ria. Mas isso é para pe suga primeiro, deve fogo pe suga. Sim, senhor. Além que a suga, só sei lá, isso é mais do que alcance. Sim, senhor. Isso é mais golfe. E golfe, isso é minjan. Minjan de golfe, isso é. Comer de, isso é minjan, fia de isso é minjan. Sim, senhor.
mas me já sei nessa punda a cabeça ba quebre cabeça corta pessoa punda consigo uma sungue aí as minhas filhas já corta pom corta tola pono pe tola pono pe badasson kabaku me kwa sungu kabaku me já nem doente nem na calcula te punda me já com a panha fiada na capu corta isso panha fiada tá muito bem já tinha já só soltana e governança ela quer fechar de fiada na capu tomar quentifa não Atiniza. Va bacha tensa. Automé fiu. I kumede temete sa kwa seme akakuje kwa. Desa piala ka bibi. Ika i se di kumede zo ka e ka kontrola. Deso penumi. I se fia sa di baza. Tenso. Tishia. Magi gi na bebe monchi pasa tenfa. Ete mishi la seto. Punda e kabla e ka blague antiso so so tane kabla do tru cabeça kuli atindia no shige mi dase oh donc la patine punda capo fait plus garder te plus garder un golf te meten a ka pegue preparar mon pour a ka fait plus gamato il te meten ka fait plus garder il te meten anti inflammatoire inflammatoire antiinflammatoire e ka kula kwa kwali do tru zo il te meten ka tan ka sangue ko ta ku morogia passar e que monja sangue. Mas cada mora, uns caras falam com você, mas tem modo de ferir. Antigamente não fez golfe, não fez gaiola com o mundo. Exatamente. Sim, senhor. Sou bonito, é? Golfe. Golfe. Bom, de golfe tem CB como ninguém que tem problema de minamina zanubue, minamina quadro negócio, a casunte com tudo fiate tombaio. Na ele tulashi akazunte kumnem nam na fiate toma banyu kwa ubika fika nete tabe uipe ye kakula do isa kasema do chi makaku ola mina pikina kana na kwa kapatanga gofi gofi je gofi ya look ya amita market gofi gofi do pau kwa kwa di makaku sa chemeta gofi isa gofi sa kwa msana yen do pato ele soka se vira kwa sa kwa makaku gofi do bo na gofi do gofi mwa gofi do bo la mna makaku do pau kwa kula makaku ola ndika sa kwa makaku kwa kula gofi do bo je di kula mna makaku ya semete zo ste esperanza gofi pa non te ne fala no amola te ne ma no mwe bo sa chli jon kondiru gofi Gofi do bo sans se beku sa di makaku e sa di toma banyu te di kwa kwali kwa majeti otro kwa kwa kazunte ku so gofi se ku nojika flanye aponta mute sa kwa se u kashka de ku otlo fia di kashka mikondo pa zunta ku fia di bengi pa kuji pa toma banyu sa bo vede si si yo simba ni jizo kapo fla kwa se ku sunesu Yosh, não entende? Te porto pelo nome latino, acho que vale ele se der ficar. Tram ponta mesa. Avô. Mas aqui já vou. É. Anaca. Olá, não acabou. Olá, não acabou. Fiagofi também tem. Como na chica flagi. A campanha sete fiagofi, essa área de pesca, piscado. Sete fiagofi, golo, uma caneca de maquita tatuá, junte mola, bumbum e odô, só golo bebe quente, golo bebe quente, tome ba laba cano aque, laba fiaque, laba fique, amanhã, pisa posante longe, e caixa de cuba. Plaose, não dume aí. Boku sakè sebe zaku ma gofi ku sa matubo, ku pou na tole von von fa. Na lega ne suge klavon bakote von von. Sou Delphine Carles, sou mikrofon sou kafla. Souge, sou sakwe. Souge, yo jano na be sou fa. E sabwa, yo jano na be sou fa. Yosh, tanto mi se kousala. Yosh, kloka tanda sou. Pemu Delphine, yo já não abençoou, fa. Mundo está puta não agir sobre ele. Porque qual foi a sua condenação? Yo já sou na place e faz. O puna não só na bagola sou. Não, nessa puna qual é? Qual é a seguinte? Nata Messi para place naí.
Quinhen toque isso é quatro indígenas. Sim, senhor. Chacutlo com o fogo, com a gente que pensou. Exatamente. Só com a Valentim falar com a mim, e falar com o Sungue, Sungue termina com esse, com todo o povo com vocês. Exatamente. Difícil era, não? Sempre outro novo que a placer, para não bico plato, não? Ah, pronto, isso é chame. Pronto. E... Você na Camorra em Guibega, para placer. Então, isso é chame. Então, uma salva de palmas da Sun. Da Sun vida, da Sun saúde, da Sun penho, para isso, da Nguê de Zou, da Sun. Outro já que sou cabi para subir com qual? Não, não se aflade. Então, para você, não se afixaram ele com sabi de olho, com significar, só está com sabi de animo. Sugue sumi li porto não letra, suga bila fissa porto lá no caché. Então, nem que mui, para você, no momento da ser, buio lá, busca me doce, ele agite lá, ó, da son calma. Soma na cabi, outro mele, mila cabi anta. Só, cá, só, se gai, na tlapa iapa. Bloca fungu da não, para não fissa qual, não? Na ye, maudu nyoye. Bajin flake kolo kwa shka fugu kwe ho. Kye. Ni li baba lo se kuno sane ho. Kye. Papa mundo flana mio ho yeah mi la ta so conta cu da rudine yeah sta digo lo papa mundo flana mio ho yeah mi la ta so conta cu da rudine San Madalena la mue, San Poja l'embla, vide d'homme pour moi là, San Moshikila, Tada sa clanta mue, San Tekanam jisa, Panam po viseo, Tante jaseye. San Madalena la mue, San Poja l'embla, vide d'homme pour moi là, San Moshikila, Tada sa clanta mue, San Tekanam jisa, Panam po viseo. San Madalena mwe, San Poja lembla, vive d'homme pour moi là, San Moshikila, Tada San Clanson mwe, San Tekadam Jisa, Panam po viseo, Tante Jaseye. San Madalena mwe, San Poja lembla, vive d'homme pour moi là, San Moshikila, Tada San Clanson mwe, San Tekadam Jisa, Panam po viseo. Quand ma conse familia, la sape ou so, magie sans que c'est, kuma plama la oué, kuma plama la oué, pour nous sans la chicari. San Madalena oué, san poche lembla, vive dans mes kumala, san mochikila, kada san kloso oué, san te kada misa, panon po vive ou, quand déjà c'est. Yahweh salipe, olha salipende, cabeça salipensa, oh, da uwe konse. Madalena we, san poche lembla, vive d'homme kumala, san moshikila, kada san kloso we, san te kada misa, panon po vive ho, an te jase. Vamo pliji vira, ko sa agiso, ningle tu flege jase. Oui, quand il y a quoi, il y a San Madalena, oui, San Poja Lembla, vive dans mes coupons-là, San Moshikila, Tada San Kloso, oui, San Tekada Misa, Pano Po Viveo, Tante Jase. Venga, toma.
place d'un tempo à tout. Et je te remets, qui est dans le monde de la musique. Obrigado, Nanduem. Bonne continue. Je l'ai plein, vivez dans mes coups moins là, ça m'en chie.